Fala, meu povo! Como é que vocês estão, meus queridos? Só na alegria? Aqui eu tô, só na alegria. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, moçada. E vamos dar sequência aqui no processo da construção da Caipercross, moçada. Hoje a gente vai voltar com a montagem dela. Vou ver se eu termino tudo hoje. Se der tempo, já quero sair andando hoje. E, moçada, uma novidade que eu tenho pra dar pra vocês. Então, vocês acompanhem até no final do vídeo. No final do vídeo, eu vou mostrar uns trem bacana demais pra vocês, moçada. Tô feliz demais. Feliz demais mesmo. Até no final do vídeo, vou mostrar um trem bacana pra vocês. Bacana demais mesmo. Já falei muito, né? Então, bora pra montagem. Então, vou mostrar aqui pra vocês, moçada. A roda já chegou, né? Tudo raiadinha. Dá uma olhada, moçada. Que coisa linda. Vai ficar top ou não vai? Quer dizer, já ficou, né? Ficou top ou não ficou? Ficou top demais, moçada. Olha isso aqui. Olha. Essa aqui é pneu novo, aro novo, raia nova. Só o cubo que é velho. O resto aqui é tudo novo. Olha que coisa linda. Então, bora dar sequência no projeto? E vamos nós para mais um dia, moçada. Estamos no terceiro dia de montagem. Serviço que não tá deixando nós dar sequência nela. Nós estamos então no terceiro dia aqui, moçada, na montagem. Até botou para fora, porque a última parte do vídeo nós tava montando ela. Ficou um breu lá dentro da oficina, não ficou legal. Mas agora nós vamos botar para fora, vai fazer aqui fora. Que o negócio é aqui fora, que o sol já foi embora, que nós tá aqui fora. E, meu Deus do céu, nós vamos montar aqui fora. Dá um chunk aqui para vocês verem como é que tá ficando. O que vai, digamos assim, não vai estragar, mas o que vai ficar, né, meio lá, meio cá, vai ser que amassou, entortou um pouco as carenagens, vai dar um trabalhinho pra gente distorcer de novo, né. Porque depois que nós montou aqui no alinhamento, nós foi ver, moçada, que tá torto o paralama dianteiro aqui, nós vai dar uma esquentadinha aí pra distorcer ele. E é umas peças velhas, né, que nós pintou, ficou tudo com preto bonitinho, aí as peças velhas encardidas, né, o carburador, a caixa de ar dela e mais as coisas, né. Já vai montar os escapamento já? Vamos na carenagem. Funcionar a bagaça. Ah, tá, vai montando então. Então vamos lá, moçada. Para a terceira parte da montagem da Caipercross.
sucata, como é que tá ficando? Ó, tá, dá pra ver uma moto aqui já, viu, Magrão? Dá, não dá? Aí, ó. Coloquemos escapamento. Ó, diretão. Diretão. Ó, o freio também já tá montado. O que que tá fardando ainda, Magrão? Ó, pra ajeitar o freio. Magrão. Colocar o óleo. E botar a gasosa e meter o pau. E a... Farda com o carro corrente. Aqui, farda carenagem aqui. Carburador, já botei uma mangueirosa aqui de provisória. Provisória forever isso aqui. O Magrão vai colocar o óleo agora. E vamos dar uma partida pra ver se funciona ainda, né? Aí, ó, dá um cruze, ó. Ó, ó. Magrão tá acabando de instalar o freio. Os manetes, pecinha nova. Cabo novo. Ó. Dá pra se ver uma moto aqui já, é, Magrão. Olha o estilo roção aqui, como é que é, ó. Voltemos nós aqui de novo, moçada. Deixa eu falar pra vocês que era pra ter terminado já a montagem dela, tudo certinho, bonitinho. Só que teve um miliante que catou a moto, foi andar no barro. Eu tive que lavar a moto, já até arrancou os pedaços da tinta, mas tá bom. O que tá moedando então... no carburador? Hã? Tá moedando no carburador. Que eu lavei ela aí. Já vou pegar. Moçada, eu ia terminar de fazer a montagem da Carpercross. Tá faltando uns trem aqui, né? Tá faltando o number plate da frente que eu não terminei de colocar ainda. E acho que faltava mais um acabamento em verde no motor, que eu não tenho medo de fazer, hein? Você vai afogar a moto, pera aí, senão você vai estragar meu vídeo. Menino. Aí, funciona. Vai estragar meu vídeo, rapaz. Aí, eu já deu partida na moto aí. Essa é surpresa, partida da moto. Então, vai. Depois você corta. Então é isso aí, moçada. Eu queria terminar já de montar os trem, mostrar tudo certinho, bonitinho pra vocês. Só que eu não tenho paciência, choveu, né? Choveu, tá bom. Aí, nós vamos fazer o quê? Nós vamos dar uns arco giro no barro. Bora lá? Dá parte nela aí, guarda. Dá parte dela pra mostrar o barulho da bichona. Vai, vai. Acelera, vai morrer. Acelera, velho. Acelera, acelera. Aí. Ah, moça, dá o barulhão. Olha o barulhão da menina aí, ó, do furto não, ó. Então bora nós. Então bora nós, moça. Esse pezinho aqui eu tenho que arrumar, que ele não para no lugar. Botar uma mola aqui nele. Então bora nós, moçada, pra nossa primeira... emoção na Carpercross. Já vou, acabou de chover, moçada. Deu 12 milímetros aqui em casa. Já vamos tomar um banho no meio dessa soja aqui. Ficava massa se nós tivéssemos trocado o pneu traseiro também, né? Nós trocou só o dianteiro. Dianteiro tá zero bala. O traseiro tá meio lisão. Tá jogando barro pra cima, então deu um pouquinho de cravo. Já vamos pro teste de trás da Carpercross.
Meu Deus do céu! Caramba, isso aqui, moçada. Nossa. Ó. Vamos, filho. Agarra aí. Uai. Não vai pra frente? Vamos devagarzinho. Tô nem acelerando, agora não ando. Vai que agora vai. Vai que agora vai. Oh! Vamos, filho de Deus. Parece que passou uma anaconda aqui. Vai que agora vai. Bora, vai. Bora, vai. Bora, foi. Moçada do céu, tá um sabão que sei que vocês não fazem ideia. Ele não faz ideia. Eu tô quase ficando encaiado aqui, se eu falar pra vocês. Tentar um pouquinho atrás pra ver se vai, né? Não vira. Vai. Oh, meu Deus do céu. Tá difícil de alinhar essa moto pra ir embora. Aí, bonitinha. Agora tomei barro pra cara, gostoso. Ô, oh, minha mãe vai ficar feliz da vida a hora que veio eu. Ligar aqui, né, moçada? Meu botãozinho aqui. Aí, moçada, tá feita a nosso primeiro teste da Kypercross. Tá aí, ó. Já batizamos a bichinha. Esses pneus cavudo joga muito barra na cara, gente, mano. Tá aí. Olha aqui. Joga muito barra na cara, gente. Entrou barra dentro dos meus olhos. Eu tô sentindo a pedrinha andando dentro dos olhos, então. Então é isso aí, meu povo. Vou fechar o vídeo por aqui. Voltamos mais com mais vídeo daqui a pouco. Tamo aí de volta. Nós vou voltar com a terminar de montar a montagem dela, moçada. É, terminar de montar a montagem dela é bom. Falta montar o number plate, mais uns trenzinhos que eu quero fazer nela. Mas eu vou trazer aqui pra vocês também. Tamo junto, é nóis. E até o próximo vídeo. Ah, não se esquece de se inscrever no canal. Deixar aquele joinha pra nós. Ativar o sininho pra não perder nenhum vídeo aqui no canal. E seguir nós lá no Instagram, moçada. Né? Posto conteúdo lá todo dia. Tamo junto, é nóis. Valeu, até o próximo vídeo. Eu fui dar uma volta de moto. E o que, que você vai fazer com essa roupa? Eu ponho no tanque ali, ué. E vai fazer o que com ela? Você não vai lavar? Não. Ah, não? Você vai lavar. Você vai lavar essa calça. O que eu queria mostrar pra vocês no final do vídeo é isso aqui, ó.
Chegou, moçada, nossa placa de 100k. Obrigado, moçada, por cada um dos vocês que se inscreveu no canal aqui, tá aqui acompanhando nós. Tamo junto, vocês não imaginam a minha felicidade de receber isso aqui. Isso aqui é uma conquista enorme pra mim, moçada. Vocês nem imaginam o quanto isso aqui significa pra mim. Obrigado, cada um dos vocês. E Deus abençoe cada um dos vocês. E tamo junto. E bora pra de 1 milhão. Não, já botei o meu cantinho, já botei ele na parede. Olha, tá aqui, ó. Olha. Ó, já peguei os pregos ali, já vou botar a menina ali, ó.